Oi, lalatícos. Oi, lulatícos, tudo bom? Estamos aqui no Construir um barco para construir o que? Uma bengala Doce. gigante. Isso mesmo. E Olha a gente nossos lookinhos. Sim, a gente já está com um lookinho de Natal e eu sou uma reninha. E a minha irmã... Uma bengala doce. Isso mesmo, Gente, mas é improvisado. Ela não achou nenhum macacão de rena. Rule number one is that you gotta have fun. But baby, when you're done, you gotta be the first to run. Rule number two, just don't get attached to somebody you could lose. So let me tell you, this is how to be a heartbreaker. Boys, they like a little danger. We'll get him falling for a stranger, a player singing I love you. How to be a heartbreaker. Boys, they like the look of danger. We'll get him falling for a stranger, a player singing I love you. At least I think I do. Rule number three, wear your heart on your cheek, but never on your sleeve, unless you wanna taste defeat. Rule number four, gotta be looking pure, kissing goodbye at the door, and leaving wanting more. This is how to be a heartbreaker. Boys, they like a little danger. We'll get him falling for a stranger, a player singing I love you. How to be a heartbreaker. Boys, they like the look of danger. We'll get him falling for a stranger, a player singing I love you. At least I think I do. Girls, we do whatever it will take. 'Cause girls we don't want our hearts to break into. So it's better to be fake. Can't risk losing in love again, babe. This is how to be a heartbreaker. Boys, they like a little danger. We'll get him falling for a stranger, a player singing I love you. How to be a heartbreaker. Boys, they like the look of danger. We'll get him falling for a stranger, a player singing I love you. Boys, they're handsome and strong, but always the first to tell me I'm wrong. Boys try to tame me, I know. They tell me I'm weird and won't let it go. No, I'm fine, I'm lying on the floor again. Cracked door, I always wanna let you in. Even after all of this shit, I'm resilient. 'Cause a princess doesn't cry. A princess doesn't cry. Over monsters in the night. Don't waste our precious time on boys with pretty eyes. A princess doesn't cry. A princess doesn't cry. Burning like a fire, feel it all inside, but wipe your teary eyes. 'Cause princesses don't cry, don't cry, don't cry, oh, don't cry, don't cry, oh, don't cry, don't cry, don't cry, oh. 'Cause princesses don't cry. Girls so pretty and poised and soft to the touch, but God made me rough.
Girls so heavy, the crown, they carry it tall, but it's weighing me down. No, I'm fine, I'm lying on the floor again. Cracked door, you're only gonna let them in once, and you won't come undone. Cause a princess doesn't cry. A princess doesn't cry. Over monsters in the night, don't waste our precious time on boys with pretty eyes. A princess doesn't cry. A princess doesn't cry. Burning like a fire, you feel it all inside, but wipe your teary eyes. Cause princesses don't cry, don't cry, don't cry, oh, don't cry, don't cry, oh, don't cry, don't cry, don't cry, oh. Cause princesses don't cry, I won't waste my time. Keep it in a jar, I will leave it for the next one, yeah. I'm fine, I won't waste my time. Keep it in a jar, I will leave it for the next one, yeah. I'm fine, I'm lying on the floor again. Cause a princess doesn't cry. A princess doesn't cry. Over monsters in the night, don't waste our precious time on boys with pretty eyes. A princess doesn't cry. A princess doesn't cry. Burning like a fire, you feel it all inside, but wipe your teary eyes. Cause princesses don't cry, don't cry, don't cry, oh, don't cry, don't cry, oh, don't cry, don't cry, don't cry, oh. Cause princesses don't cry, don't cry, don't cry, oh, don't cry, don't cry, oh, don't cry, don't cry, don't cry, oh. Cause princesses don't cry. Come a little closer cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee. Snow cone chili, get it free like Willy. In the jeans like Billy, you be popping like a Willy. Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold to bite me. Bird, bird, frozen, you the one being chosen. Play the part like Moses, keep it fresh like roses. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. I know that my heart can be so cold, but I'm sweet for you, come put me in a cone. You're the only touch, yeah, to get me melting. He's a favorite. Porque senão é bicho. Ah, gente. Voa não. Estamos Perdemos voando. uma velhinha, mas tudo bem. Acho que eu tenho que dirigir aqui ao contrário. Posso acionar os balões? Não. Ai, nossa, tem algo que tá bugando. Gente, a gente colocou balinha também. Nunca reta aqui. Vamos reta. Gente, a gente ainda Qualquer não tem coisa, canhão. Qualquer... Meu Deus. Meu Deus. Não era pra você estar desviando das pedras, não? Não, é que eu não quero dirigir, porque eu não tenho... Que, sabe, tá meio diferente. Deve ser porque você colocou o negócio bem aqui. Happy birthday to you. Olha, gente, eu vou deixar parado. Dá pra mim dirigir? Dá, mas sabe, eu coloquei errado o negócio. Então, dirigir ao contrário. É, a gente já perdeu o negócio, o motor. Mostra pra eles, sabe, de negócio. Olha, Aí, gente. nós cotoquemos. A nossa balinha, quer dizer, a nossa bengala doce. Bengala doce. Ela tá muito bonitinha. A gente colocou uns doces pra enfeitar aqui. A gente colocou duas camadas aqui dentro. Uma mais forte, que é o de... Eu não lembro o nome. O de ferro, sei lá como ferro, fala. sabe? Olha, gente, essa daqui. E Calma o que eu tô bloco mostrando. de plástico.
Sim. Bloco de plástico é muito ruim. A gente colocou esse bloco aqui, né? E a gente também usou o de plástico. Como a gente sabia que de plástico ia quebrar rápido, A gente colocou mais 2 camadas, com a camada mais forte. Aí a gente fez aqui um terceiro andar pra gente poder ficar sentado. gente, mas o que acontece? Dentro do nosso copo quente a gente não colocou nada. Nada, gente. Aqui tá vazio dentro. Se a gente morrer, a gente perde as balas? Ai, gente, não gosto de mapa. Ai, eu fiquei sem E o cabelo. negócio do barco, Ah, não, eu odeio essa onda. Gente, eu Onda, tô sem onda, orelhinha. Eu não sou mais uma rena, eu sou uma careca. Tá, não. Coitada da careca. De volta. Onda, onda, olha, onda. Nossa. Onda, onda, olha. Nossa, já quebrou o doce. Já quebrou. Nossa, tá aparecendo a nossa camada. Não. Aqui quebrou tudo. Tudo bom, gente. Meu Deus, você vai morrer. Vou? Vai. Ai, eu devia ter colocado um pouco afastado. Me arrependo, vai cair tudo na gente. Não, você se foi. Gente, eu morri. Então. Nossa, olha que a vela. A vela ficou. Gente, então vamos para... Gente, estamos aqui no rio e esse é o nosso barquinho de rena. Barquinho de rena. Então, gente, eu dei a ideia de construir. Ela tava falando que eu não sabia construir uma rena, mas tá aí o resultado. Eu dei a Gente, ideia, ela ajudou. tem 3 camadas e, Sim. aqui, e a gente colocou mais balinha. É, porque, tipo, quando a gente, o barco quebrar, a gente come a balinha e sai pulando por aí. Sim, e a gente espera chegar muito no mapa de doce. Muito, tipo, no penúltimo, o último, sabe? É. Nossa, a gente já fez essa frase. E, gente, se você está gostando do vídeo, já deixa o seu like, lululatíco e lalatíco. E se você ainda não assiste a de coração, se inscreve aí no canal que você vai ser um Então, sister. gente... E ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então, gente, eu vou falar. A gente tava, tipo, do nada. A gente tava do nada falando, mas aí ela percebeu que tava travado, que é mal triste. Ai, que bonitinha. Tira print. É de flamingo. Tira print. Frivorama. Ai, eu pensei que tinha Eu pensei Nossa. que tinha o Pokémon. Gente, a gente vai Nossa, morrer. cadeira. Eu não tô sem cadeira. Tá bom. Devia ter colocado uma cadeira extra. Cadeira extra. 2 cadeiras extra. E, gente, Nossa, tô girando de mapa, mas ele é tão bonitinho. sim. E a gente fez essa construção de rena porque meu macacãozinho, minha roupinha é pra considerar de rena, mas agora eu sou uma rena careca. Sem cabelo. Eu sempre perdo. Ai, não. Mas meu macacão não tá dizendo que eu sou uma rena, mas eu sou uma rena. Tá dizendo não. Gente, as 2 construções de hoje foram maravilhosas. A gente gostou bastante. Ai, socorro! Olha, fica Socorro, aqui, socorro, mas- socorro, socorro, socorro. Olha, comi Gente, eu uma perdi bala, cadeira. comi bala. Eu perdi meu cadeira. chapéu, comi meu chapéu. Só dá pra comer uma bala de cada vez? Uma bala. Ai, gente! Ah, Não, volte! Pule, você não não dá! Não! Não, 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 Gente, não, tá não, acontecendo, mano, tá morrendo. Ah, não, eu fui pular. Por que você não... Por que você não comeu uma bala? Tô com bala de super rápido. Eu tava tentando comer uma bala. Conseguimos! Não consegui. E, gente, esse foi o vídeo. E não esquece de deixar seu like, ativar o sininho de notificações e comentar qual foi o seu barco preferido. O de rena ou o de bengala doce? Eu gostei mais eu gostei dos 2. Eu também, eu achei as construções muito fofinhas. Nossa, tudo bom, ainda a vela tá viva.